Começa a filmar. Pois é, aonde não tem uma rica? Gil, tem uma rica aí pra fazer a sua. Aonde não tinha para a rica? Não, você tem que estar filmando o que eu não posso falar. Ah, sou rica! Rica, velho! Olha, gente! Azeite, mesmo extra virgem. Vem aqui em Portugal. A mãe quer ficar escondida. Tá falando mal. É de Portugal. Tá falando mal do povo de Portugal. Talvez não pode fazer propaganda do Portugal, né? Fazendo do azeite, ó. Direto de Portugal. Você já vai ser influente de fluente de suporte. Isso aqui você tá fazendo a quantidade. Tá Portugal, não. Ah, você tá falando que o extra virgem aqui, ó. Direto de Portugal, produto de Portugal. É, produto de Portugal. Português. Português, sou eu tentando ligar, ó, tentando ligar o liquidificador sem ligar. Não tô nada. Esse é seu sal, né? O que é sal, mulher? Isso é. Não tem um dedo aí. Olha, Jorge. Tem brasileira. Hã? Tem brasileira. Olha, poderosa. As minhas eu não vou mostrar. Deu PT. Só por dentro. Tá deu vendo? PT? Não, ele quis ser filmado. Ih, menina, enroscou, foi tudo aqui, derreteu, foi tudo. Não, deu PT, porque você não soube ligar. Não, olha lá, posso cantar os pedaços? Olha Não, você não encaixou direito. Encaixei aí, ó, não tem outro por jeito. Isso, não, ele não estava encaixado, por isso que estragou. Então deve ter sido outro dia. Você não tinha encaixado direito. Coloca no seu negocinho de alho. Tá. Gil, onde você tem açúcar? Tá fácil? Tá com ideia? Tá lá na bancada, lá onde tem. O que você está fazendo? Ela tá fazendo molho. Não. Esse molho que já é. Eu tô fazendo suco. Açúcar é aqui, amor. E agora vai tomar Coca-Cola. Ai, gente, tem umas visitas que vem comer na casa da gente na última hora. A pessoa levanta 6:30 da manhã e vai pro médico e fala assim, ah, depois eu vou voltar, eu vou dormir, né? Eu acordei também cedo, aí, fui pro médico. Você foi no médico hoje? Fui aferir a pressão, fui ver uma glicemia, vou ter que fazer 2 vezes por dia. Não deu certo. Congela. Congela. Isso não é sal, Gil? Oi? Você pegou aonde? Não, é açúcar. Sente o cheiro. O xissal tem cheiro? Tem, açúcar também. A gente vai ficando os olhos meio... Não tem, Dilma? Não tem. O cheiro do sal, o cheiro do açúcar. Ô, Dilma, você tem que ver como eu derrubei tampa, derrubei panela, derrubei o nosso café. Hoje? Hoje? Hoje. Hoje eu vou ter. Hoje não demora não, eu tô com fome, viu? A comida tá pronta. Então, mas é todo mundo esperando você sentar. Eu lembro da gente lá na casa, caçando coisa pra gente enfeitar a casa, né? Ai, eu vou te falar a mesma coisa, minha filha. Eu amo essas coisas também. Bora pra mesa, cara. Tem um porteiro aqui, sabe o que ele fala pra mim? Ele fala, não sei onde você coloca tanto e aqui, mar. Vai colocar... Vamos se servir. Se serve ali. Ah, tá. Olha, vem comer. Eu vou colocar. Cambada, Maria Linda! Não é do tempo da Giovana, não é do seu tempo, Giovana. É gente, eu do TV Colosso? Lembra do almoço, cachorrada! Cambada! Aqui é bisteca e filé de frango. Isso aqui é peixe cozido. Peraí que eu vou pegar de folha, mano. Bora comer. Deixa eu pegar a guardanapo aqui.